Alô, galera Coxa Branca, parabéns pelos 100 anos e muito obrigado. Lá no alto de tantas glórias, brilhou, brilhou um novo sol. Que Curitiba tenha muitas e muitas glórias. Parabéns a todos os coxas brancas do Brasil. Hoje o Loucos por Futebol está em festa. É o centenário do Coritiba Futebol Clube, fundado em 12 de outubro de 1909. E um programa 100% alviverde. Começar o nosso convidado de hoje é o jornalista coxa branca Moraes Egger, editor da edição histórica da revista Placar, essa que eu estou aqui com 100 anos de glórias. Você devia ter vindo de bermuda, né, Moraes, para ver se a coxa é branca. Na verdade, ficaria mais fácil de explicar o motivo de sermos chamados de coxa branca. Mas né? Tem uma tua aqui na Placar, você pequenininho, tem a coxinha branca. Ah, isso aqui, é verdade. Desde pequeno, a coxa branca. Esse é o Moraes. Todo dia da criança, ele ganhava o mesmo presente, que era a camisa do Coritiba, né? Exatamente. Por isso que ele tem um monte. Você quer fazer a saudação, Celso, para a torcida? Salve, galera Coxa Branca, parabéns. Vai cantar hoje também? Vamos cantar todos os hinos do Coxa não faltam. Vou aprender então, com não percam os hinos Celso, número 1, 2, 3 e 4. Você vê assim, todo mundo foi pra rua fazer reportagem hoje. E camisas históricas você tem aqui, times históricos, tem até a camisa da relíquia dos heróis do passado, né? O Gomes, que falou parabéns e muito obrigado, tá vestido com a camisa que ele usou na decisão de 35. Muito bem, até o nosso desafio de hoje é alviverde, né? Então eu tenho aqui... Um jogador. Um jogador do Coritiba. Atenção você em casa, ó. Tem primeiro a dica e depois uma informação importante. Passarinhos gostam muito desse jogador coxa que marcou o primeiro gol alviverde no Clássico Atletiba. Então vou repetir, ó. Passarinhos gostam muito desse jogador coxa que marcou o primeiro gol alviverde no Clássico Atletiba. Geladeira PVC, por favor. Silêncio. Tá difícil, Celso? Suspense. Tá difícil? Moraes sabe, né, Moraes? Eles pediram pra não falar, então eu vou... Você começou a rir sozinho. Então tá guardadinho ali. No final do programa, vocês respondem. Tem bastante tempo. Pensa lá, passarinho. Hã? Turbinas ligadas. Agora aperte o cinto. Vamos levantar voo e começar a nossa viagem pelos 100 anos de história do Coxa. No princípio, não era o Coritiba, mas sim o Coritibano Futebol Club. O primeiro clube paranaense fundado para a prática do futebol, em uma das salas do Teatro Hauer, no dia 12 de outubro de 1909. Seus fundadores eram, na maioria, alemães e seus descendentes, todos liderados por um fabricante de pianos argentino, mas também de origem alemã, chamado Frederico Fernando Essenfelder, Fritz, o primeiro capitão coritibano. O clube só seria rebatizado em 21 de abril de 1910. Surgiu então, de uma vez por todas, o Coritiba. As cores, verde e branco, uma homenagem à bandeira do estado do Paraná. O primeiro jogo da história do Coritiba é a vitória por 5-3 sobre o Ponta Grossa Futebol Clube, no dia 12 de junho de 1910. O campeonato paranaense só começou a ser organizado em 1915. No ano seguinte, 1916, veio o primeiro dos 33 títulos estaduais, um recorde entre os times paranaenses. O segundo título, em 1927. Mas dali em diante, o Coritiba deslanchou. Dominou a década de 1930, com as conquistas de 31, 33, 35 e 39. Em 1932, aliás, o Coritiba, que desde 1917 já havia trocado seu primeiro campo, o Jockey Club, pelo Parque Graciosa, inaugurava o estádio Belfort Duarte, rebatizado em 1977 com o nome do ex-presidente Major Antônio do Couto Pereira. Vitória sobre o América Carioca por 4-2.
Em abril de 1940, o Coritiba é convidado para participar do jogo de inauguração do Pacaembu em São Paulo. Perde para o Palestra Itália por 6-2. Mas é o ponta Zequinha, do Coritiba, quem marca o primeiro gol. Aquela década seria marcada ainda por dois bicampeonatos paranaenses, em 41-42 e 46-47, e pelo surgimento de ídolos como o zagueiro Haroldo Fedato. Tinha um parente, um primo meu, Stanislau Delis, o nome dele, morava numa casa que estava situada embaixo da Geraldo, Curitiba, e eu estava sabendo que eu jogava futebol juvenil, me convidou para jogar no Juvenil do Curitiba. Com o zagueiro Bequinha, o meia Miltinho e o ponta Duílio Dias, até hoje o maior artilheiro da história do clube com 202 gols, foi bi também em 51 e 52, campeão em 54, novamente bi em 56, 57 e 59, 60. Já sem eles, outro bicampeonato, em 68, 69. Quando o tri inédito finalmente chega, em 1971, 72 e 73, vira hexa, em 74, 75 e 76, igualando o velho recorde do Britânia. Naquele tempo, o Coritiba contou com seu maior número de ídolos atuando juntos. O goleiro Jairo, o lateral Nilo, o zagueiro Cláudio, o volante Hidalgo, o ponta Dirceu Krieger, os atacantes Zé Roberto e Tião Abatiá. Com eles, obteve sua primeira grande conquista nacional, o Torneio do Povo, em 1973. No bi paranaense de 78-79, os ídolos já eram os goleiros Manga e depois Mazzaropi, o zagueiro Duílio e os atacantes Luiz Freire e Freitas. O melhor, no entanto, ainda estava por vir, a conquista do Campeonato Brasileiro em 1985. Para isso foram fundamentais as defesas do goleiro Rafael, os gols do atacante Índio e a alegria do ídolo Lela, que comemorava seus gols fazendo caretas. Foi num jogo em Pato Branco, até me lembro, que ao fazer o gol eu fiz careta para a torcida adversário na forma de provocação. E aí a torcida gostou, chegando em Curitiba, a nossa torcida pedia para me fazer careta e eu comecei a fazer e esse apelido pegou. No estadual, o Coxa voltaria a brilhar já no ano seguinte, 86, e de novo em 89, ambas as vezes comandado por um novo ídolo, Tustão. Naquele mesmo ano de 89, porém, o time foi rebaixado para a Série B do Brasileiro, através de uma medida administrativa da CBF. No Brasileiro de 93, volta no campeonato disputado por 32 clubes, entra na lista de corte quando a competição é reduzida para 24, caindo novamente. Volta a subir em 96, continua a revelar craques como o meia Alex. Era o meu primeiro ano como profissional e participar daquela campanha, para mim, foi super emocionante, né? Já que eu vi o clube numa fase muito complicada. Então, realmente, aquela situação de 95 me marcou bastante. No Paranaense, só reconquista o título, o 30º, em 1999. O Coritiba fatura mais um bi, em 2003-2004. E é campeão mais uma vez em 2008, embalado pelos gols de Kerrison. Depois de voltar a disputar a Libertadores em 2004, cair novamente para a Série B Nacional em 2005 e retornar à primeirona, em grande estilo, como campeão da Série B em 2007, o vovô do futebol paranaense chega aos 100 anos, mais forte do que nunca. Moraes, aproveitando, né, que você fez essa edição histórica, que nós mostramos o Duílio matador dos anos 50, agora teve um outro Duílio. Estou vendo aqui na matéria, o Duílio filho. Exatamente. Que também tem aqui as faixas de hexacampeão no peito. Conta com um pouquinho do pai e filho aqui. Bom, o Duílio foi o maior goleador, né, da história do Coritiba, marcou 237 gols, foi campeão 5 vezes, enfim. E até hoje ele é o goleador maior da equipe. Né? Curiosamente, o filho dele
enveredou por outros caminhos. Foi zagueiro. Virou zagueiro, né, por incrível que pareça. E tão bom quanto o pai foi no ataque, o Duílio, filho, o Júnior, foi na zaga do Curitiba durante muitos anos também. Foi campeão várias vezes também. Inesquecível para a torcida também, principalmente com essa, fazendo dupla com o pai, né? Aí unindo o passado com o futuro, casou perfeitamente aí. Que essa é o mesmo dupla. Do Duílio, zagueiro da Portuguesa, do América do Rio, principalmente. Exato. Do Fluminense. Exatamente. Daquele Flu, de Washington e Assis, é o mesmo Duílio. O pai é o Duílio Dias, né? Os dois são Dias, né? Exatamente. Da família Dias. Né? E faz parte da reta de chegada do time do Hexa, né? Não do início da história, sim, do Hexa, mas sim, do Duílio zagueiro, exato. Do Jed Lameiro, já no final da campanha do Hexa. Exatamente, exatamente. E se você acha que nós aqui somos loucos por futebol, precisa conhecer agora um grupo tão louco quanto esse aqui. A diferença é que eles são loucos pela memória do Coxa Branca. É, o Coxa Branca. Para comemorar o centenário Coxa Branca, nós viemos até uma reunião dos helênicos. Mas, afinal de contas, o que é helênicos? O grupo Helênicos foi formado em setembro de 2004 com o intuito de resgatar, organizar e divulgar a rica história coritibana. O nome Helênicos é uma homenagem ao historiador, professor, pesquisador Francisco Genaro Cardoso, que foi um dos primeiros, ou o primeiro pesquisador sobre a história do futebol paranaense e sobre a história do Curitiba. Ele foi diretor do Curitiba e por muito tempo ele escreveu em um jornal da cidade com o pseudônimo Helênico. Tudo o que se vê publicado a respeito da história do Curitiba, em sites, jornais, revistas, sai daqui, do trabalho dos helênicos. Mas eles também têm uma tarefa extra, a de descobrir coisas que desmitificam algumas ideias que estavam pré-estabelecidas. Por exemplo, que a equipe do Curitiba não aceitava negros no início do clube, na verdade, não é verdade. Nas nossas pesquisas, nós chegamos a uma foto de 1916, onde encontramos o jogador Natálio Santos, que claramente pela foto a gente pode ver que ele é um jogador de origem negra e também foi tesoureiro do clube. Nessa mesma foto, nós podemos ver um outro jogador do Curitiba também de origem negra, que é o Arthurzinho, desmistificando a ideia que o Curitiba era um clube racista. Era comum aqui em Curitiba, e todos nós imaginávamos, que o primeiro emblema, o distintivo da camisa, fosse o atual escudo sem inscrição em volta. Foi encontrado dentro do acervo do Couto Pereira um emblema, e encontramos uma foto que ainda não temos a data bem certa, de diversos atletas com esse emblema, e um jogo de 1912 do Curitiba contra o Internacional, onde você vê claramente que aquela camisa e aquele símbolo foi o primeiro escudo que o Curitiba usou no seu uniforme. Muito se fala e muito se falou que Fritz Essenfelder trouxe a primeira bola de futebol para o Paraná e a partir dali se formou o grupo que fundou o Curitiba em 1909. Na verdade, o Fritz Essenfelder, ele chegou em Curitiba em julho de 1909, o clube foi fundado em outubro, mas desde 1905 se jogava futebol em Curitiba. O professor Vitor Ferreira do Amaral foi quem teria trazido essa primeira bola para Curitiba, para a capital, e alguns grupos jogavam futebol na cidade. E um desses grupos a gente consegue comprovar que era o grupo que fundou o Curitiba ainda sem o Fritz Essenfelder. Camisas, muitas camisas. Quantas são ao todo, Fernando? O acervo do grupo hoje conta com mais de 500 camisas, originais desde a década de 40, e daí em diante temos tudo. Mas eu trouxe um presentinho para você, que vamos ver se você vai gostar. Aqui, essa camisa atual do Curitiba, ó. Mas é claro que eu vou gostar. Tem o nome de um craque aí atrás, esse você gosta. Oh, é o meu nome! O meu nome em verde, como fica diferente! Obrigado! Bom, matéria feita, camisa ganha, vamos pro churrasco, não é verdade? Porque os helênicos não fazem só história, não. Eles fazem churrasco, e churrasco do bom. Olha lá o tamanho do bifão que tá esperando pela gente, hein? Se goleiro e não ponta direita. É que eles se enganaram, o pessoal viu meu físico, assim, lépido, aquela coisa rápida, né? Meio pachequinho, né? Gazela. É, cara, estilo gazela. Coisa estilo gazela, assim. Mas agradeço a camisa. E vocês sabem que os helênicos não param, né? Agora eles são uma holding que está entrando no ramo editorial.
Vem é aí verdade. Um livro, o Coritiba Futebol Clube e seus atletas inesquecíveis. Até o final do centenário, o torcedor coxa vai ter um belo livro, que eu já tive a oportunidade de ler, inclusive de fazer o prefácio, com a biografia dos 132... O Juca Kifuri deve estar morrendo de inveja, né? É, dessa o único vez livro desse ano perna, que ele não fez o prefácio. Passei a perna no Juca Kifuri. Biografia de 132 ídolos coxas, do Fritz Eisenfelder até o Keirson. Então o livro é muito completo, eu já devorei. E a gente viu na matéria dos helênicos a história da relação coxa branca com os negros. Um que se incomodava muito com a história com a suposta proibição coxa branca aos negros era o presidente Couto Pereira, que se referia a Moacir Gonçalves nos anos 30. A gente viu que a história vem lá de 1916. Aqui tem uma foto do time de 1941 com o Janguinho, que é outro dos citados sempre como negro, que fez parte da história coxa branca e que desmente o preconceito do Coritiba em relação aos negros. Bom, os helênicos nos ajudaram muito a produzir esse programa, a encontrar ex-jogadores, até ver todo o material que a gente estava preparando aqui. E foi o teu caso também, né, Moraes? Sem dúvida. Eles colaboraram nessa edição. Enquanto o livro não sai, tem a edição histórica. Exatamente, eles deram uma palhinha, na verdade, porque nessa edição especial do Placar, nós temos aqui os 100 maiores jogadores selecionados também pelos helênicos, né? E temos aqui a fichinha de 100 maiores jogos do Coritiba. Posso pegar também um aleatório aqui, que é o número da camisa do Celso? Opa! Número 7, ó. Olha, novo. É sensacional. Novo ponta direita. Dia do atleta coritibano. Então tá aqui. Pela primeira vez, o time enfrentou a forte seleção gaúcha. Isso foi no dia 15 de agosto de 1926, no estádio da Baixada. O fato de o adversário ter jogado com uniformes do Atlético, por ter tido seus fardamentos oficiais roubados, talvez tenha colaborado para a vitória de 3-1. A coincidência de datas com a partida de 1921 gerou o Dia do Atleta Coritibano, comemorado pelo clube durante décadas. Então o adversário foi jogar junto com a camisa do Atlético, tomou aqui de 3-1. Deu certo. Com certeza. Foi pouco, né, inclusive. Bom, final do primeiro tempo. Daqui a pouco tem um bate-papo com Krieger, o Flecha Loira. As emoções da conquista do brasileiro de 85 com o craque Gomes. E um passeio por um reduto coxa branca. Também tem a cantoria de Francis Knight, autor do hino do clube. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. O Loucos por Futebol especial 100 anos do Coritiba volta já já. Sabor de chocolate é Todd. Todd, o sabor da verdade. No mundo perfeito, o cliente faria todas as suas compras e transações financeiras com um único cartão desses. Mas o mundo não é perfeito. Por isso, é sempre bom contar com a maquininha mais democrática do Brasil, a da Redcar. A Redcar é a rede que aceita a maior variedade de cartões e com um sistema que não cai. Ou seja, é mais segurança para o lojista e para o cliente. Redcar, a maquininha mais democrática do Brasil. Pesquisas comprovam que os homens são mais propensos à caspa. Clear Men, diferente dos shampoos comuns, previne ativamente a volta da caspa por 365 dias. Para uma proteção de longa duração, use Clear Men. Por que coxa branca? Coritiba e Atlético decidiram um título estadual pela primeira vez em 1941. O mundo estava mergulhado na Segunda Grande Guerra. A primeira partida foi disputada no dia 19 de outubro, no estádio Joaquim Américo, casa do Atlético. Os torcedores rubro-negros não pouparam o zagueiro alemão Hans-Egon Breyer, do Coritiba. Ele era xingado de alemão, quinta coluna, coxa branca. Só que os xingamentos acabaram servindo de estímulo ao Coritiba, que venceu por 3-1. Na decisão disputada uma semana depois,
2, o Coritiba voltou a ganhar, dessa vez por 1 a 0. No início, a torcida não gostou nada da provocação. Com o tempo, porém, o termo coxa branca acabou virando sinônimo da torcida alviverde. O Loucos por Futebol Especial 100 anos do Coritiba está de volta. Nós estamos... Você acabou de ver a origem do apelido coxa branca. E aqui tem um legítimo coxa branca, Moraes Egger, jornalista. Fez essa revista aqui, 100 anos de glórias, é a edição de colecionador da Placar em homenagem ao centenário do Coritiba. E ainda não mostrou a coxa. Está mas isso ele está guardando o striptease para o final do programa. Isso aí, o VT, melhor para o final. O VT falava do Breyer, né? Escreve Breyer, Breyer, em alemão, que tem Breyer. Uma história triste, né, Celso? Porque esses xingamentos deixaram ele tão atordoado que ele parou de jogar com 24 Exatamente. Anos. Ele não aguentava a provocação. Ele explica essa história aqui nessa revista especial, Grandes Clubes Brasileiros Coritiba, Rio Gráfica Editora, 1972. Quem ajudava a fazer essa revista, essa série de clubes? O nosso Roberto Porto. Tá aqui o Breyer, em 72. Ele era dono de um restaurante em Coritiba chamado Nino. E ele explicava que durante muitos anos ele sofreu quase, com o apelido. Quase que ele acerta o desafio. Quase. Então ele ficou muito magoado, porque era a época de Segunda Guerra Mundial, chamavam-no de coxa branca e de quinta coluna, que era traidor da pátria, não sei o quê, campanha do presidente do Atlético, o Jofre Cabral. Né? E aqui ele explicava não, que... Mas não é campanha, né? Que ele era torcedor quando ele começou a gritar, depois que ele virou presidente. Na tribuna. Ele era o torcedor... Não, campanha, não campanha presidencial, campanha contra... Não, ele era o torcedor que começou com os gritos, depois ele se tornou presidente. E o Coxa Branca disse que só lavou a alma mesmo em 69, quando a torcida comemora o título de 69 gritando coxa. Até hoje, no túmulo do Breyer, está escrito O Coxa Branca. E essa outra matéria, quando o Coxa fez 90 anos, aparece a foto dele já velhinho, no VT, é um onde anda com o Coxa Branca. O Coritiba tinha feito 90 anos em outubro, essa revista é a Placar de novembro. Altair Santos, nós encomendamos ao Altair, um onde anda com o Breyer, que explicava justamente que agora ele era feliz porque o Coxa tinha sido assimilado. Muito bem, olha, classe, requinte, muita raça e mais de 40 anos dedicados ao Coritiba. De seu Krieger, o Flecha Loira, é um dos grandes ídolos dessa história centenária. Em 100 anos de história, o Coritiba guarda várias demonstrações de amor e fidelidade. Jogadores, torcedores, dirigentes, mas nenhuma tão completa como esta. Se tem uma história que a gente pode falar que corre paralela à história do Coritiba Futebol Clube, é a desse homem aqui, Dirceu Krieger, 43 anos de clube. Ininterruptos, entrou em 66 e não saiu mais, Krieger. Exatamente. No dia 24 de fevereiro de 1966, nós assinamos o contrato com o Coritiba. Apesar de torcedor do Coxa, Krieger começou a carreira no Britânia. Aos 17 anos de idade, foi contratado como jogador profissional de futebol pelo Coritiba. Em 68 foi o meu primeiro título. E nessa época, o nosso técnico Francisco Sarno, ele dizia: depois que vocês forem campeões, vocês que nunca foram campeões, vocês vão gostar tanto de conquistar um título que vocês vão querer mais, mais e mais. Em 10 anos como jogador, o meio-campo conquistou 9 títulos, 8 estaduais, incluindo o de 76, o qual ele não terminaria jogando, e mais o Torneio do Povo em 73. Quando você chegou, você já quase de cara já ganhou um apelido, né? Flecha Loira. Teve um jogo em que eu fiz um gol e entrei assim com uma velocidade, uma jogada muito rápida. E aí saiu num dos nossos jornais aqui, a Tribuna do Paraná, Krieger faz o gol entrando como uma flecha. Infelizmente, a passagem do Flecha Loira pelos gramados também foi rápida. Em 1970, um choque durante uma partida iniciou a contagem regressiva da aposentadoria de Krieger. Nós jogávamos contra o Água Verde, dei um
balãozinho, um chapéu no goleiro e houve o choque com o goleiro. Choque no apito. Fiz o gol, mas não pude comemorar. Saindo do campo diretamente para o hospital, onde eu tive uma lesão muito grave. Nós ficamos mais de 70 dias hospitalizado. O médico que estava de plantão era o atleticano, o Dr. Bezé de Nassif Júnior. E fui muito bem atendido pelos médicos. Houve, assim, uma união de Curitiba. O presidente do Atlético, Dr. Lauro Rego Barros, na época, o presidente do Atlético mandou rezar uma missa para que eu pudesse sair do estado crítico que estava. E o doutor Bezerra, depois que nós recebemos alta, tá, voltamos a jogar futebol, em 72 eu fiz o gol do bicampeonato, em cima do Atlético. E daí nós nos encontramos. Daí disse, ô Krieger, que sacanagem, te salva a vida e você me ferra, né? Nesses 43 anos que você está aqui no dia a dia do Couto Pereira, do estádio, né? Você acha que só não foi presidente, né, Cris? Paramos em 76 e após a parada nós continuamos como auxiliar técnico, ora como técnico. Uma das intervenções de Krieger como treinador foi em 85, ano do título brasileiro. Eu dirigi o Curitiba em uma partida. Então, além de auxiliar, eu dirigi um jogo, então a gente também conta essa passagem. O título nacional foi de uma grandiosidade, assim, que não dá para descrever, principalmente naquele momento que nós conquistamos esse título. Curitiba é o meu segundo lar. Então, tem ocasiões que eu saio de casa e estou vindo para o clube, mas não tem nada no clube. Às vezes é um domingo, o Curitiba está fora, e aí de repente, ué, mas o que eu vim fazer? De tão acostumado que são. Às vezes eu me pergunto, como? Né? 43 anos aqui no Curitiba. Só Deus sabe que eu respondo isso aí. Que, o Krieger jogava bem, tá todo feliz. Saudosista, né? Então fala do Krieger. Momento de saudade, né? Bom, Krieger tem um detalhe, né? Krieger, em alemão, quer dizer guerreiro. E acho que é o jogador que melhor personificou esse lado guerreiro, né? O Curitiba tem aí a alma guerreira, né? Que a gente sempre tá acostumado a ver, vencer as partidas nos últimos minutos, né? Aquela emoção, né? Afinal, o Krieger é, acho que, um símbolo desse time aguerrido, que sempre foi o Curitiba, de muita raça, enfim, que sempre conquistou tantos torcedores por esse motivo, né? E ele era muito bom. Eu, desde criança pequena em Curitiba, que eu me lembro, desde os primeiros jogos que eu assisti, o Krieger era sensacional. Realmente, a gente tinha que aplaudir de pé. E teve uma história muito sofrida também, né? Porque ele quebrou a perna, né? Quebrou a clavícula em 66, se não me engano. Depois, 6 meses depois, quebrou a perna, quando eles achavam que não voltaria mais, né? Pro futebol, ele retornou, né? E aí, se não me engano, por volta de 69, ele teve um choque com o goleiro, o adversário. O goleiro Leopoldo. Saiu em coma do estádio, foi levado, ficou entre a vida e a morte, como ele contou aqui pra gente, né? E realmente foi uma comoção geral na cidade, todo mundo se mobilizou, era o assunto da boca maldita, a famosa boca maldita, né? Não se falava em outra coisa a não ser na recuperação do Krieger, né? Porque era um jogador sensacional. Eu me lembro dele, flecha loira não à toa, né? Porque ele era muito rápido, muito veloz, muita técnica. Então ele sabia o que fazer com a bola, realmente. O Celso sabe até quem é o nome do jornalista que deu o apelido do flecha loira. Flecha loira por causa do é um apelido dado pelo jornalista Albenira Matuzzi. Sei, porque li já o perfil do Krieger no livro dos Helênicos, dos 132 ídolos coxas de todos os tempos. E tem uma história curiosa sobre o Krieger, que o livro dos Helênicos também desmente. Uma das lendas curitibanas.
que o Vasco teria ido a Curitiba, em 1970, atrás de um certo jogador do Coxa, cujo nome os dirigentes do Vasco não se lembravam, mas que começava com a letra K. Exatamente. E que o presidente Evangelino Neves, do Curitiba, espertamente teria empurrado o Kozilek e não o Krieger. Né? Mas a história não. É verdade. Não procede, mas ficou a história, né? Os dirigentes vascaínos sabiam muito bem quem era Krieger e quem era Kozilek. Mas ficou essa lenda curitibana. Não, e realmente teve essa dupla, fez muito sucesso. Kozilek e Krieger chegou a fazer sucesso. Realmente. O Krieger se refere ao título de 68, foi o primeiro dele, que foi, encerrou uma série de 8 anos sem o campeonato. Numa final contra o Atlético estava 10 anos sem ganhar o título, né? E tinha contratado Djalma Santos, a Bellini, o Atlético, e acabou perdendo o título no último minuto, o gol do Paulo Vecchio. E o jogo a que o Krieger se refere, na campanha do título brasileiro de 85, o Coritiba de técnicos históricos, o time do Torneio do Povo, que a gente vai ver daqui a pouco, começou a campanha de 85 com o Dino Sani, que caiu contra o Vasco, uma derrota por 3-0 no Rio de Janeiro. Contrata-se o Enio Andrade, mas nesse meio tempo tem um jogo contra o Goiás, um empate por 0-0. É o jogo em que o Krieger dirige o Coritiba naquela campanha do título brasileiro. O Krieger, aliás, dirigiu muito o Coritiba em número acumulado de jogos. É um dos técnicos que mais dirigiram o Coxa. Né? Quase sempre interinamente, mas sempre presente. Constante. Esse papo aqui, né, falando do Coritiba, do centenário, quer saber onde os torcedores alviverdes se reúnem também? No bairro de Água Verde, pertinho do estádio do Atlético Paranaense, existe um reduto Coxa. É a Sanduicheria República, toda branca e verde. E o Odilon Merlin, que é o dono aqui, explica. É um oásis aqui no bairro? É, bom, pra começar, a água do bairro é verde, né? A gente tem a nossa torcida aqui, que vem aqui assistir nossos jogos, né? Mas é um lugar pra todo mundo também, a gente não é tão sectário assim, né? Vem de todo mundo, mas a gente é muito a Coxa Branca aqui. Essa paixão tem explicação familiar. Você tem parentes que jogaram no Coritiba. A gente tem, na década de 20, o meu tio avô Emílio, né? Que era um grande centroavante e não comemorava gol. Tinha essa coisa, ele era um cara frio. E depois, na década de 50, trazido pelo tio Emílio, o Ayrton, né? Chamado de Merlin só. Também que um grande meia do Coxa. Pra você mostrar que tem de tudo aqui, né? Do Coxa. Tô vendo que tem um sanduíche aqui, você tá dizendo que é novidade, se bolou pro centenário? Então, exatamente, a gente fez, pra comemorar os 100 anos do Coritiba, a gente fez o sanduíche Couto Pereira, que nada mais é do que o pão com bife tradicional de todos os estados brasileiros, né? Só que com um toque alviverde, né? O sanduíche fica um recheinho verde e branco, uma delícia. Você deixa a carne apodrecer pra ficar verde, não, é isso? Não, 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 não. É com isso, queijo, né? Com cheiro verde, no meio fica verde e branco. E dá para você preparar um desse Couto Pereira? Porque tem um outro convidado que tá aqui nessa mesa, que a gente convidou aqui para vir nessa festa. Aí ele, de repente, pode experimentar e ver se é bom. Claro. O Henrique, salta um Couto Pereira aí. Enquanto o Couto Pereira não fica pronto, já volto. Nós vamos conversar com o compositor Francis Knight. Francis, todo mundo fala assim, o Francis Knight é autor do novo hino do Coritiba. Como é a história do hino do Coritiba? O Coritiba faz parte da minha vida e de milhões de coxas brancas espalhados de norte a sul, do Brasil, de leste a oeste, do Japão à Noruega, de Nova York a Pequim. E a diretoria, em 89, nos convidou a fazer o hino em homenagem aos 80 anos do Coritiba. A música já estava pronta, elaborada. E ela nasceu fora do Couto Pereira. Ela nasceu no jogo do Coritiba em 86, a decisão do estadual, o refrão principal, que é o glorioso, como é bom te ver, campeão de novo, que eu tirei da imagem de um garoto de 12 anos, na hora do gol do Índio, que era o artilheiro do Coritiba época, que foi campeão do Brasil em 85, aquele garoto que era da torcida Mancha Verde, e eu fazia parte com as relações públicas, levantou os braços aos céus. E eu me tirei aquela imagem, pensei, o glorioso está lá em cima, o glorioso de tudo, mas o glorioso do futebol está aqui na terra, o Coritiba Futebol Clube. Como é que é a música, Francis? Mas tá muito calor aqui, eu vou tirar o paletó, fazer um mini striptease aqui, ó, de homenagem ao centenário. Veio a caráter para a reportagem, olha só. Então é o hino que todo estádio canta, a torcida do Coritiba se emociona, e eu me emociono.
sono muito mais. De norte a sul está brilhando coxa branca. E o Coritiba é campeão do povo. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. És o vovô, és tradição do Paraná. Desde 1909, meu verdão, coxa branca, tua camisa faz meu coração vibrar. No alto de tantas... Tem alguma música preparada pro centenário agora? Ela chama-se Coritiba Glórias, Bravura e Tradição, em homenagem ao centenário do Verdão Coxa Branca. Na terra das araucárias, Coxa Branca nasceu para imperar. Desde 1909, Coritiba é a tradição do Paraná. Ó, glorioso, meu alviverde faz meu coração vibrar. Grande eterno Coritiba, são 100 anos a brindar. E depois das duas músicas que o Francis Knight cantou, ô Dilon, acho que ele merece um Couto Pereira aí, não merece? Opa, mas é pra já. Olha aí, Francis, um sanduíche Couto Pereira e a homenagem do Loucos pro futebol ao centenário do Coxa. Parabéns então pra vocês, hein? O meu Verdão é campeão brasileiro, é fita azul, é campeão no estrangeiro. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. Bom, daqui a pouco o Celso explica direito essa história do hino do Coritiba. Eu chamei de novo, porque tem os antigos, tem o novo e o novíssimo. Depois você explica. Esse é considerado como o do Francis, o hino da galera. Falei hino do clube, mas é o hino da galera. Mas daqui a pouco o Celso, que é o especialista hino, vai explicar tudo, né? É exato. Esse... Aí eu achei aqui na revista que o Moraes fez da Placar, o Merlin, tá aqui. Ayrton Merlin, nascido em Coritiba em 7 de agosto de 22, falecido 14 de julho de 72. Atleta elegante, cerebral, Merlin possui ainda um enorme fôlego. É dos anos 50, né? Depois eu vou te contar a história do avô dele. Campeão paranaense de 46, 47, 51, 52 e 54. E tem o Emílio Merlin, que é o tio avô que a gente citou. Tô falando o que eu achei aqui, ó. É. No clássico Atletiba do dia 19 de agosto de 51, Coritiba foi para o intervalo do jogo perdendo por 2-0. Mas Merlin, em tarde inspirada, marcou duas vezes e empatou o clássico. O atacante Ivo, cavalo de pau, ainda faria mais dois gols nos minutos finais, sacramentando a sensacional vitória do time. Sensacional foi o Moraes que colocou isso. Vitória do time da Alma Guerreira de virada por 4-2. Nenhum deles era conhecido Alma Guerreira, como... Alma Guerreira. Nenhum deles era conhecido como o Mago Merlin? Não, o Emílio Merlin, que é o tio avô aqui onde que o nosso referiu, faz o gol da vitória, embora seja computado como gol contra o Dona Jolilo, num jogo histórico contra o Palestra em 1931. Achei também o Emílio, tá, gente? É. Exato. O Emílio nasceu em 18 de janeiro de 1905, faleceu 18 de março de 83. Você quer ler? Pode ler aqui, vai, já que é sua mesmo. Cadê? Tá sem óculos? Tô sem óculos aqui, essa mas essa revista é uma beleza, com ela eu faço qualquer problema. Olha, na verdade, vou ler aqui, ipsilitris, ó, foi um dos centroavantes mais técnicos do futebol paranaense. Jogava com inteligência e não era nada fominha. Isso era uma coisa que antigamente tinha bastante, viu? Fominha. Hoje mudou, né? Bastante, mas enfim. E quando ele percebia que não ia conseguir marcar o gol, ele sempre procurava um colega mais bem colocado dentro do campo, enfim, a assistência dele sempre resultava em gols, né? E principalmente pela qualidade no passe que ele tinha e uma excelente visão de jogo. Eu tava faltando adjetivo. O jogo de 5-4 contra o Palestra, que é o jogo mais importante da campanha do título de 31, não foi computado para ele. Jogou contra o Dona Jolilo de Palestra. É verdade, mas a jogada foi toda dele. Foi toda dele. Gente, já que hoje o programa é Alviverde, perdão da torcida, se eu tiver algum torcedor rubro-negro assistindo também, mas vou contar uma piada que me contaram na sanduicheria. Que eles fizeram sanduíche Couto Pereira, e aí chegou um torcedor do Atlético e falou: por que vocês não fazem também o Arena da Baixada? Ele falou: porque aqui a gente não serve meio sanduíche. Que maldade. Não, olha, e você sabe o que quer dizer arena, né? É a área de recreação da nação alviverde. Ah, vai dar problema. É por aí. Então, mais uma escala do nosso voo centenário. Daqui a pouco, Roberto Porto relembra a conquista do Coxa Branca no Torneio do Povo de 73. E as lembranças de um dos heróis do título, o ex-lateral esquerdo, Nilo. Não saia daí, o Loucos pro Futebol Especial 100 anos do Coritiba. Volta já.
anos de Curitiba, 20 anos da banda curitibana Doutor Smith, da qual o Rogério Cordone é um dos vocalistas. E o Rogério, para que time torce? Coxa! Coração! Bom, meu pai sempre foi um torcedor, né, do Curitiba, e desde cedo sempre quis ser jogador. Cheguei a treinar aqui, nesse campo maravilhoso aí. E nos intervalos das partidas, tinha o jogo da Piazada, que era o jogo da galera do Mirim, né? Onde muitos se destacaram e acabaram virando jogador, né? E outros que não jogavam muito bem, no meu caso, acabei indo para o Rock in Rio. Todos os sonhos vão se encontrar, junto aos sons da cidade. E tua vida de torcedor, você já sentou muito nessas cadeiras aqui? Olha, já sofri muito aqui, já tive muitas alegrias, já invadi o estádio. E além do trabalho na banda Doutor Smith, que não por acaso tem no seu logotipo as cores verde e branco, né, o Rogério também faz o Show do Rei. É um cover de Reis. De Elvis Presley, que vocês estão vendo, Roberto Carlos. Né, a gente coloca um pouquinho de humor também. Você falou que até o Pelé você faz. Até o Pelé, a gente faz uma brincadeira com A, B, C. Sozinha, espero que sim. Você também já fez show aqui? Já fiz show naquele cantinho atrás do gol, numa partida Curitiba e Guarani em 2002. E foi muito legal, porque eu tava tocando bateria, e já sentei na bateria, já comecei a puxar a torcida. Falei, vamos lá, Império, eu quero ver todo mundo pulando. Define pra gente o que é torcer pro Curitiba. Ah, é uma paixão grande, né? Isso aí a gente carrega desde a infância. E é difícil explicar, né? Mas eu imagino o que o jogador deve sentir, né? Fazendo um gol. E eu acho que o torcedor sente isso junto, né? Anyway you do. De norte a sul está brilhando Coxa Branca. Meu Curitiba campeão do povo. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. It's rock and roll, man. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. Coxa, eu te amo, Coxa. Vamos lá, torcida. Yes, baby. Coxa. É isso aí, de volta com Loucos pro Futebol, especial 100 anos do Coxa, em ritmo de rock and roll. Quem diria, até Elvis Presley é Coxa Branca. E o Moraes Egger, que é o nosso convidado de hoje, torcedor do Curitiba, também jornalista, trouxe várias camisas da sua coleção para juntar com as que o PVC tem ali. Mostra algumas, Moraes. Exato, ó, essa aqui é Eternamente Coxa, que é o nosso lema, né? Inclusive o lema do centenário também, ontem, hoje, Eternamente Coxa. Muito bonita essa aqui. Essa aqui também é a famosa jogadeira. Essa é sua. Essa é minha. É. Essa aqui. Tem que explicar por que é jogadeira, né? Jogadeira porque eu joguei bastante também com ela. É, mas é jogadeira também porque era a camisa que dava sorte nos anos 80, principalmente. Exatamente. Inclusive, é como se jogasse sozinha. Exatamente. Inclusive, no campeonato de 85, essa camisa aqui ficou marcada. Os jogadores chamavam ela de jogadeira porque ela dava muita sorte, deu muita sorte em várias partidas da campanha de 85. Partida contra o Bangu, por exemplo, o Bangu jogou de branco. Exatamente, partida do título, né? É. Essa primeira. Essa primeira aqui é uma réplica da primeira camisa do Curitiba, tá? E aí o primeiro uniforme dizia boné verde e branco, camisa de flanela verde e branca, cinto verde estreito, calças brancas curtas, meias compridas, sem compromisso de cor, sapatos amarelos apropriados para o campo. Isso está na ata oficial, ata do livro do Tomás Mazzoni, a história do futebol brasileiro, tem a ata oficial. Essa camisa que virou, a réplica da camisa oficial, virou a jogadeira, né? A jogadeira é a camisa verde e branca. Exato. Durante décadas, a camisa número 1 do Curitiba, a camisa mais usada, era essa aqui, com o escudo no peito, camisa do Torneio do Povo, branca, camisa do título de 68, a camisa do tricampeonato de 72, de 73,
Ah, e essa camisa aqui, essa daqui é a camisa do título de 2004, conquistado na Arena Baixada, quando o Tuta faz pé de silêncio para a torcida do Atlético. O empate por 3-3 com o gol do Tuta. Mas essa camisa com a lista horizontal verde, ela só surge em 1942, num jogo contra o Canto do Rio. Ah, em 40, por exemplo, você vê fotos da inauguração do Pacaembu, parece Itália de São Paulo e Curitiba, parece que tem uma faixa verde no peito, não é. Está escrito no peito Coritiba, na camisa branca, exclusivamente branca. Essa daqui surge em 42, mas era tratada como a camisa de gala. Ela só era utilizada para compromissos especiais, jogos interestaduais, jogos internacionais. Aí é que se usava a camisa branca, com as duas listas horizontais verdes, que virou a camisa número 1 nos anos 70 no time do extra-campeonato. Moraes, mostra mais uma tua, então. Não vai dar tempo de mostrar todas, mais uma sua. Vou mostrar a atual, né? Essa aqui é a camisa também do centenário. De quem é do Celso? Um Zelt, número 7? Essa aqui 7 é o Celso. Essa aqui é o nosso querido Pedro Ken. Isso, quem? Aqui nós temos até o selinho aqui. Ainda, o selinho aqui comemorativo dos 100 anos do Coritiba, né? Camisa também tem um aplique aqui, não sei se é possível ver, coxa 100, aqui destacado. Muito bonita. Muito bem. E as camisas que e não toma são... cuidado agora pra ver se você leva todas, porque o pessoal aqui, viu? Olha, até porque falar, metade é do Fernando, né? Do já Fernando tem vários Cabral, candidatos aqui as camisas. Aqui, não? E metade do Moraes. É verdade. É, mas 10% vai ficar pra gente. E olha, uma das principais conquistas da história do Coritiba foi também o primeiro campeonato nacional conquistado por um time do sul do país. Foi o Torneio do Povo de 73, assunto para o clássico de Roberto Porto. O Torneio do Povo foi criado em 1971 pela então CBD, Confederação Brasileira de Desportos. A ideia, bem ao estilo populista do governo militar, era a de reunir os clubes de maiores torcidas do Brasil, um de cada estado. Flamengo, Corinthians, Atlético Mineiro e Inter de Porto Alegre disputaram o primeiro torneio. Em 72 participou também o Bahia. Na terceira e última edição, o Coritiba entrou como convidado e faturou seu primeiro título nacional. Em 1973, o Torneio do Povo foi promovido pelo Flamengo. O convite ao Coritiba partiu do presidente do rubro-negro carioca, André Richer. O Coxa Branca havia conquistado o bicampeonato paranaense em 72. No mesmo ano, ficou na quinta colocação do Campeonato Brasileiro. E acabava de contratar Elba de Pádua Lima, o Tim, na época um dos técnicos mais prestigiados do futebol brasileiro. Na primeira fase do Torneio do Povo, embora divididos em duas chaves, os seis clubes jogaram todos contra todos. O time paranaense terminou em primeiro lugar do grupo B e em segundo na classificação geral. Foram duas vitórias, dois empates e uma derrota, justamente para o líder dos seis, o Bahia. O quadrangular final reuniu os três melhores da primeira fase, mais o Flamengo, que era o promotor do torneio. Não houve quem superasse o Coritiba. O time derrotou o Corinthians por 1-0 no Belford Duarte. Venceu o Flamengo também por 1-0 no Maracanã. Enfrentou o Bahia na Fonte Nova, precisando apenas empatar. Aladim abriu o placar para o Coritiba. O Bahia conseguiu virar para 2-1. O drama do Coritiba aumentou com as expulsões de Hidalgo e Cláudio. Mesmo com 9 em campo, o time do Paraná arrancou o empate e botou a mão na taça. Eu tive a felicidade de chegar justamente no Torneio do Povo. E com isso aí, a gente marcou a história. E, graças a Deus, sempre o lado melhor. O gol do título foi um lance digno do sobrenatural de Almeida, personagem folclórico do tricolor Nelson Rodrigues. O atacante do Coritiba, Hélio Pires, recebeu o passe no meio de dois zagueiros adversários. Justamente naquele momento, um torcedor não identificado assoprou um apito. A defesa adversária parou, pensando que era impedimento, e a bola acabou no fundo das redes. Até o próximo clássico. Só um detalhe, né? Quando o Porto fala em Belford Duarte, esse era o nome do estádio do Coritiba antes do Couto Pereira.
Pereira. Até 77. É, vou lembrar, mas que Belfort Duarte é o mesmo estádio que só mudou de nome. O estádio foi inaugurado com o América do Rio jogando. O segundo jogo, o primeiro jogo de Coritiba no Belfort Duarte é Coritiba e América. A homenagem ao Belfort Duarte, que foi jogador do América. E o Tim montou esse time que a gente viu ali: Jairo, Orlando, Oberdan, Cláudio e Nilo, Hidalgo e Negreiros, Leocádio, Zé Roberto, Hélio Pires e Aladim, o time da decisão contra o Bahia. Era um time que o Tim, que era estrategista, que era um técnico que mexia nas peças muito de acordo com o adversário, deixava muito claro nesse time, como deixou no Bangu que ele montou, no Fluminense que montou, no Vasco, que o sistema dele não era imutável. Então, por exemplo, no time do Torneio do Povo, jogava Hélio Pires ou tinha uma bateada, dependendo do que ele queria. O Hélio Pires era um jogador mais de área, mais centralizado, nunca chegou a ser titular absoluto do Coritiba, mas foi titular na decisão contra o Bahia, porque o time mexia nas peças de acordo com o adversário. Nesse Torneio do Povo, você saiu fazendo buzinaço pelas ruas de Coritiba? Foi uma super festa em Coritiba, sem dúvida. Foi o primeiro torneio que, afinal de contas, jogado contra times grandes, né, de outros estados. E, então foi um título de muita importância também, né? Você lembra mesmo? Lembro. Eu tinha 12 anos de idade. O Torneio do Povo é 73, não é isso? 73. Então, vou mostrar uma foto do Moraes em 72 aqui na revista Placar. Claro, tá aqui, ó. A paz para os botões. É uma matéria sobre futebol de botão. Para o Coritiba, é futebol de mesa. Para quem peça, dê botão. E olha quem tá jogando aqui com a camisa do Coxa, com a mãozinha enfaixada. Quebrada, é. Moraes Eggers, exatamente. Versão 72. Pouquinho antes do Torneio do Povo, usava. Ó, você viu? Prova você aí, Marcelo. Olha ele, aqui, só sobrou o cabelinho. Exato. Cabelinho. Camisa branca. Camisa branca do Coritiba. Era camisa, inclusive, era especial. Era Coritiba, Celso futebol. Nessa época futebol aqui. De botão, exatamente. Bom achado, capa dos nossos arquivos. Depois você me passa uma cópia, nem eu tenho isso. Arranca a página. E faltou só um registro sobre o Torneio do Povo. A taça tinha um nome, né? Que é o nome do general presidente da época. Taça Emílio Garrasta Azul Médici. O é Tim, nessa revista que você tem aí, a revista que o Moraes fechou, do Placar, que se elegeu o Coritiba dos 100 anos, o Tim foi eleito o melhor técnico justamente porque montou o time do Torneio do Povo. Então tá ele aqui, né? Aqui pequenininho. Que Coxa Branca, que se preza, diz que esse time jogava muito mais, era um time muito mais espetacular do que o time de 85. O Guilherme dos Helênicos, por exemplo, diz isso. Vamos continuar falando desse time do Coritiba. Ele era considerado um talismã e foi decisivo em várias conquistas, incluindo o Torneio do Povo. O lateral esquerdo, Nilo, foi o segundo jogador que mais vezes vestiu a camisa do Coritiba. Se bem que ele faz outro tipo de conta, reivindica o primeiro lugar. Foi assim que eu comecei a conversa com o Nilo. Tem uma certa polêmica aí com o Jairo, né? Nessa história de quem vestiu mais a camisa. Realmente o Jairo foi comprovado que jogou mais partidas. Mas o Jairo teve numa situação, ele jogou mais partidas porque ele retornou ao clube. E eu joguei mais partidas sem sair do clube. Quando você chegou no Coritiba em 68, você já virou quase um herói de cara, porque você fez o cruzamento pro gol do Paulo Vecchio, que deu o título pro Coritiba, né? Já começou aí a boa fase tua no time. É, para mim foi um dos títulos mais importantes, porque quem fez o gol foi a pessoa que me levou pro futebol, foi o Paulo Vecchio. Então o Coritiba me deu essa oportunidade e eu retribuí. Teu título nacional importante foi o Torneio do Povo em 73. Que lembrança você tem dessa competição? A situação em que nós conquistamos esse título, na Bahia, com 9 jogadores e um gol histórico, né? Pelo menos no campo, para nós, foi o jogo da nossa vida. Esse quadro aqui é do tricampeonato do Paraná de 73. E a base do Torneio do Povo. Qual que é o time aqui, Nilo? É Jairo, Orlando, Hidalgo, Oberdan, Cláudio e eu. O Leocádio, Zé Roberto, o Dreyer, Negreiro e Aladim. O Leocádio não jogou no Torneio do Povo, aí jogou o Hélio Pires, foi o que fez o gol. Lá, o gol foi do Aladim e do Hélio Pires. Desses 8 anos que você ficou em 76, mas você não ficou pro Hexa, né? Você saiu um pouco antes do título do Hexa. Eu saí antes, eu não quis mais jogar. E aí eu estava
sem motivação para poder jogar futebol. Eu corria muito, então quando eu achei que, uns 33 anos, eu achei que já não estava legal para mim. Você virou treinador de futebol, foi também treinador de goleiro. E um dos seus troféus é a revelação do Rogério Ceni também? O Rogério começou a treinar comigo no Sinop, com 16 anos. Ele começou em 89 e ele trabalhava no Banco do Brasil. E time pequeno, sempre falta jogador. E aconteceu. Dois goleiros meus acabaram se machucando. E aí eu dei opção pro Rogério jogar. O atacante se jogou no, em cima do meu zagueiro e o árbitro pênalti. Eu já estou desempregado, né? O meu emprego foi pro espaço. Aí, lá, não. O Rogério falou, o cara bateu, o Rogério foi lá e pegou. Primeiro título que aconteceu no Mato Grosso de um time do interior. Foi em 90, o Sinop foi campeão e com o Rogério no gol. E olha a ironia do destino, né? O Nilo revelou o Rogério Ceni e o Marcelinho Paraíba fez um gol olímpico no Rogério Ceni no jogo contra o São Paulo, né? É culpa do Nilo. É, o Nilo, né, é o segundo, mas só jogos internacionais, o Nilo é que mais vestiu a camisa do Coritiba. Foram 39 vezes que eu li aqui na revista. Exatamente. Do Moraes. Exatamente. Que você tem um jogo, o que você tem? É, aí? Na verdade, teve um jogo de 1968, em que o Coritiba recebeu as faixas de campeão estadual da seleção brasileira, né? Então, o Nilo foi um dos convocados, o técnico era o Aimoré Moreira, e ele foi um dos convocados. Só que no primeiro, para receber as faixas, o Nilo colocou a camisa do Coritiba para receber as faixas. Que o presidente exigiu, né? Exatamente. E aí deu mó bafafá, porque ele acabou na reserva. Mas enfim... Ele conta com certa mágoa isso. É, exatamente. Aí, obviamente, que o Aimoré Moreira disse que ele não jogaria na seleção, apesar de convocado para a seleção, porque ele estava vestindo a camisa do Coritiba. E ele só entrou realmente no segundo tempo com a camisa da seleção brasileira, porque o próprio Pelé chegou no Aimoré Moreira e falou assim, não, fez um tem lote. Que jogar, tem que jogar, o Nilo vai e ter que jogar. E o próprio Coritiba não estava com a camisa do Coritiba. Também. Estava com a camisa da seleção paranaense. Exatamente. Então a única pessoa com a camisa do Coritiba ali naquele campo era o Nilo. É, exato. Não, eles colocaram a camisa para receber as faixas, né? Depois para o jogo mesmo eles colocaram a camisa da seleção. Naquela época era muito comum, né? Os jogos entre seleções, era muito forte a seleção gaúcha, paulista, mesmo a paranaense também, né? Era comum. E olha, no próximo bloco, Gomes, o herói da conquista do brasileiro de 85, conversa com o PVC. O Loucos do Futebol Especial dos 100 anos do Coritiba. Não terminou, não. Nós voltamos já. Porque eu sou Coritiba, é um clima familiar, né? Meu pai, o ambiente, amigos, o ambiente da rua em que morávamos. Eu nasci formado no Coritiba, então não tinha jeito. Eu via o técnico gritando com os jogadores, eu ia para o grupo escolar, estava correndo para pegar a bola atrás do gol. Primeiro jogo, Coritiba e Corinthians. O Corinthians veio jogar aqui com o Coritiba e foi o primeiro jogo que eu assisti. Mas tinha um jogador do Corinthians chamado Dino, era uma intermediária famosa, o Jango, Brandão e Dino, e o Dino quebrou a perna de um ponta direita do Coritiba. Eu fiquei com ódio do Corinthians, e o Coritiba ganhou de 1-0 o jogo ainda. A arquibancada era de madeira do Coritiba, e a proclamação da torcida não é como hoje, que é coxa, coxa. Você ficava na arquibancada de madeira, batendo os pés para dar o ritmo, era assim. Cori, cori, tibá, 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 Coritiba, era assim. Foi em 73, no Campeonato Nacional. Um Atletiba, com mais ou menos esse mesmo time do Coritiba, que foi campeão do Torneio do Povo, e o time de treinador, e o Coritiba ganhou de 2-1, mas o Atlético tinha um timaço também. O jogo Atlético-Coritiba, meio de semana, eu me lembro que o jogo estava 4-1 para o Atlético, e o Coritiba tinha perdido dois jogadores que tinham sido expulsos do jogo. E eu estava de 11 contra 9, né? E
E o Curitiba só fez gol com uma bola. Tinha uma bola vermelha e uma bola amarela. O drama era o seguinte, não era só o jogo, mas as pessoas se desfazerem da bola maldita que beneficiavam dos clubes. E esse jogo acabou, 4-4. A coisa da seleção da Hungria. Aqui em Curitiba, um ano depois da Hungria ter eliminado o Brasil da Copa do Mundo lá da Inglaterra. E eles vieram para cá com aquele time, até o de crítica. Onde é que já se viu Curitiba botar o prestígio do futebol brasileiro? E o Curitiba ganhou de 1-0. Gol do Romário, um menino lá na minha cidade, de Paranaguá. E a outra grande vitória foi contra o Atlético de Madrid. O Atlético de Madrid, campeão da Espanha, veio jogar aqui e perdeu de 3-2. Quando um jogador que era de Antunina, chamado Walter, fez 3 gols. A jogada-chave do Curitiba era o Krieger e o Walter. O Krieger era um verdadeiro artista com a bola, cara. Dava drible em mínimo espaço de campo. Já o Walter não, o Walter era um chutador forte, que era originariamente do Atlético. O grande ídolo, Fedato. Haroldo Fedato, uma figura excepcional. Os 4 maiores jogadores que eu vi no Paraná foram 3 do Curitiba: o Fedato, Almir Manzocchi, Miltinho e o Jackson do Atlético. E depois, com o tempo, vieram outros ídolos. Tinha o Abatiá, Paquito, o Krieger, um jogador excepcional. O jogador de hoje é eu, Marcelinho Paraíba. O Curitiba é ter um ideal na vida, na sua cidade. Você ter um clube para torcer, um clube para de transmitir orgulho de torcer por ele. E aquilo que o clube vai traçando no tempo, e a torcida, porque não é o clube que faz. O clube faz, mas faz junto com a torcida, porque sem torcida, o clube não existe. Essa que é a verdade. Mais 2 declarações apaixonadas alviverdes neste Loucos por Futebol especial 100 anos do Curitiba. Você viu aí o radialista Luiz Geraldo Maza e do jornalista Vinícius Coelho. E tem mais uma curiosidade sobre esse quase xará do PVC, né? Pergunta muito se é pai dele, mas não é. Qual é a curiosidade do Vinícius Coelho, Celso? Uma curiosidade, meu caro Marcos. Deixa eu só lembrar que quem tá aqui é o Moraes Egger, né? Que, claro. Que vai participar com você, eu já sei, de uma hoje cantoria que vocês estavam combinando. Nós ensaiamos. Então, conta a história. Ensaiamos um refrão. O que o Vinícius Coelho tem a ver com a história do Curitiba, além de ser torcedor? Ele compôs um dos hinos do Coxa. Um dos hinos? Um dos hinos. Porque é assim, até onde os tentáculos dos helênicos alcançam, o hino mais antigo é o de 1928. Faz uma referência ao craque Ninho, centro médio, tá lá na letra do hino, os helênicos têm a partitura, tudo. Qual o nome do craque? Ninho. Tá? Ninho, não esqueçam esse nome. Ninho. Grande jogador. Aí tinha esse hino aí que não caiu no gosto, não popularizou. Exato. Aí em 69, o dono de um estúdio de jingles de Curitiba, chamado Sebastião Lima, procura o Vinícius Coelho com a música feita para que o Vinícius colocasse uma letra, que é a letra que iremos interpretar agora. Duets. Depois aparecem o hino da galera, do Francis Knight, que é oficioso até finalmente o clube se preocupar com essa questão em 99, faz um concurso, e aí o hino oficial do Curitiba, hoje, desde 99, mas até hoje, o hino oficial do Curitiba é aquele do lá no alto de tantas glórias. Mas nós vamos cantar aqui o hino do Vinícius Coelho. Então vamos pôr o... Que eu não ensaiei. Vamos colocar, né, já que é aniversário. Opa. PVC, tem um pra você também aqui, ó. Tem um pra mim também. Que é o hino que tocou quando o Curitiba foi campeão. Quando foi campeão. Brasileiro. O hino que a televisão colocou no ar. Eu tô ao contrário. Então, Moraes, nós vamos fazer aquela dupla. Vamos lá. Moraes e Eggers. Vamos lá. Você vai no refrão... Celso e eu vou... Se você chamasse Celso Moreira, eu ia ser Moraes e Moreira. Moraes e Moreira. Eu vou... Você vai no refrão e eu vou no resto. Vamos lá. Vai lá. Por favor. Tem cola, ó. Ah, tem colinha. Tem colinha. Coritiba, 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 meu esquadrão, sempre presente no meu coração. Vencer é o seu lema, trabalhar é
tradição. Salve, salve, Curitiba, eterno campeão. Oi! Curi, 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 Curitiba, curi, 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 Curitiba, suas cores verde e branca, no mastro da vitória, onde sempre tremular, a uma voz vamos todos cantar. Vencer é seu lema, trabalhar é tradição. Salve, salve, Curitiba, eterno campeão. Oi! Curi, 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 Curitiba, todo mundo! Curi, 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 Curitiba. E falou todo mundo, vocês aí desse lado também, viu? Muito bem, hein? Muito bem! Nossos agradecimentos ao Vinícius muito Coelho. Bem, muito obrigado, grande Vinícius Coelho, um grande abraço. Grande jornalista. Olha, e heróis e vilões, o futebol tem dessas coisas. O zagueiro Gomes viveu o lado bom deste filme. Passou para a história do Curitiba como ator principal do título brasileiro de 85. Em 100 anos, o lance mais importante, um pênalti, e não caiu no pé de nenhum dos mitos dos 100 anos do Curitiba. Caiu no pé do zagueiro. O zagueiro que naquele dia não estava escalado para cobrar. Na hora ali... um outro jogador, ele começou a amarrar demais a chuteira, né? E aí o Marco Aurélio falou, vai lá e bate você, Gomes. Eu fui lá e bati. Mas eu não estava preparado para bater porque eu tinha um problema, eu vinha sentindo meu pulso, tá? Tive que tomar injeções para diminuir a dor e aquele jogo ali tinha ido ali já para prorrogação. Então a perna já estava pesando já uns 100 quilos. A história do Curitiba começa um ano antes. É, em 84, o Curitiba tinha uma partida de repescagem. Tá? Então, o Evangelino foi com o Vadicuri lá no Corinthians. Tá? Eles me fizeram o convite. Se o Curitiba ficasse fora, ele ia ter que parar tudo. Né? E ganhando, continuava na ouro. E eu aceitei o desafio. Nós estamos perdendo de 1 a 0 e viramos o jogo de 3 a 1. E naquele ano já foi muito bom pro Curitiba, porque naquele ano nós fomos eliminados pelo Fluminense. Campeão brasileiro. Justamente, já a equipe já teve uma participação boa. Chegamos em quinto lugar, chegamos na frente do Flamengo. Quando foi 85, o Evangelino, ele manteve a base, né, e reforçou com mais alguns jogadores. A grande ambição dele, do Evangelino, era ser campeão brasileiro. Aí ele falou assim, ó, a recompensa vai ser boa, tá? Agora vocês cuidem no campo e fora vocês deixem pra mim, eu faço a minha parte. E realmente, quando faltavam 3 ou 4 rodadas pra terminar o turno, nós já estávamos classificados, já tinha uma vaga garantida. A segunda fase era um grupo em que o Curitiba parecia até um azarão de novo, né? Curitiba, Sport, Corinthians e Joinville. Nós ganhamos do Corinthians lá, perdemos aqui, ganhamos do Sport em casa e empatamos lá. E ganhamos do Joinville, lá em Joinville, e ganhamos em casa. E o time do Curitiba foi valente para tudo. Por quê? Porque o Joinville, naquele ano, vinha fazendo uma campanha maravilhosa. Tá? E diante de toda essa diversidade, nós fomos lá e ganhamos de 1 a 0. E ali a gente viu que dava para chegar bem. O time mostrou força, mostrou punch. É a camisa do pênalti. Camisa do pênalti. Maracanã lotado, 91 mil torcedores, cariocas torcendo pelo Bangu. Mas aí o time já estava maduro, o time estava já... O time do Curitiba, ele sabia o que queria. E o Bangu até hoje reclama do gol do Marinho, né, no segundo tempo. O Marinho estava impedido. Só que o Bandeira daquele lado lá, ele não estava confiado. O Romualdo, pela experiência que ele tem, ele começou a pitar o jogo sozinho. O fã de esporte se lembra do centenário do Bangu e do especial sobre o centenário do Bangu, quando o Ado, o ponta esquerda do Bangu, que perdeu o pênalti na decisão contra o Curitiba, lembrou emocionado do pênalti desperdiçado e do que isso representou para a sua vida. Quando estou chegando perto da bola, eu já vi ele caindo. Aí eu quis mudar. Falei, pô, vou tirar um pouquinho dele, que ele já está caindo e tal. Quando eu tirei muito. Deu vontade de
furar um buraco ali, me enterrar. E até hoje parece que foi ontem. Se for bater um pênalti, eu penso nisso, penso no minha esposa, no meu pai, minha mãe, e me atrapalha até hoje. Infelizmente, o Ado perdeu. Todos nós sabemos que ele foi crucificado. Se eu tivesse perdido o jogo, seria o inverso da coisa, né? Eu acabei convertendo, né? E as coisas ficaram maravilhosamente bem para mim. Aproveito, né, para contar um livro aqui que acaba de ser lançado, Coritiba, campeão brasileiro de 85, na visão do campeão Toby, médio volante desse time. E tem histórias ótimas aqui. Ele conta todos os jogos uma história. Deixa eu contar uma só da final, que ele conta, né? O Gomes falou que o presidente prometeu que ia dar dinheiro para eles se eles fossem campeões. E de fato ele deu equivalente a R$500 para cada um já no vestiário. E aí disse que não conseguiram tomar banho no final do jogo, foram pro hotel. E 5 jogadores, segundo o Toby, todos negões, pegaram um táxi às 2h30 da manhã para ir para um bar. Aí eles começaram a falar assim, o Jairo falou, até que enfim conseguimos tirar dinheiro do Evangelino, hein? O motorista de táxi olhou e falou, não, calma, não é o que você tá pensando, não. Nós somos campeões brasileiros, nós tiramos dinheiro do presidente do clube. O Jairo, só uma observação sobre o que o Gomes disse, o Gomes falou do jogo contra o Sport em Curitiba, que na verdade foi um empate por 0x0. E uma briga generalizada no Couto Pereira, que provocou a expulsão do Rafael. Quando o Nilo falou da volta do Jairo, o Jairo volta em 83 e é campeão brasileiro em 85 como reserva do Rafael. Ele joga só uma partida, a semifinal de ida contra o Atlético, 1x0 gol do Heraldo, porque o Rafael tinha sido expulso contra o Sport no último jogo da segunda fase. Esse aqui era o time, com o Rafael titular, o André lateral direito, era uma linha de 4 homens, o Gomes e o Heraldo. O Heraldo entrou no lugar do Vavá na fase final, o Vavá foi titular em boa parte da campanha. E o Dida, lateral esquerdo, que no ano anterior tinha sido campeão mundial sub-20 pela seleção brasileira. Jogavam 2 volantes, Almir e Marildo. Ah, o Marco Aurélio da Ponte Preta, Marco Aurélio Moreira, o Marco Aurélio Marquinho do Fluminense, o Marco Aurélio vice-campeão paulista pela Ponte 77-79, entrava muitas vezes ou aqui no lugar do Marildo ou no lugar do Toby, para deixar o time mais ofensivo. O Toby era o 10, era um volante de formação, mas que se aproximava mais do ataque. O ataque tinha o Índio, que saía muito da área para vir fazer o pivô, para a entrada do Lela. E o Lela entrava como principal atacante da equipe, junto com o Edson, que ajudava a compor um pouco o meio campo, mas se aproximava como segundo homem de frente, ou terceiro, porque o Índio era o centroavante, o Índio que fez o gol de falta, que a gente viu, o gol do Coritiba fez 1x0, depois o Lulinha empata, o Marinho faz o gol impedido. O PVC citou Vavá e Marco Aurélio, o loirinho Vavá e o Marco Aurélio, os dois entram. Durante a partida, durante o jogo, nessa final. E toda vez que você fala de campeonato brasileiro de 85, acho sempre bom frisar. No começo daquele campeonato, os grandes clubes jogaram de um lado e os pequenos de outro. Aí muita gente atribui o fato de Bangu, Brasil e Pelotas e o próprio Coritiba terem chegado à semifinal por causa dessa forma. O Coritiba jogou desde o começo do campeonato no grupo dos grandes. O Coritiba não tem nada a ver com essa história. Quem chegou pela via torta foram Brasil de Pelotas e Bangu. Esses tiveram o caminho mais fácil. O Coritiba não. O Coritiba joga com a turma que formaria a Copa União desde o começo do campeonato. São Paulo, Cruzeiro, Vasco da Gama. Vamos pegar as lozinhas agora, então? E tira o Galo na semifinal. A sua tá aqui. Vamos lá. O PVC, me passa aí da geladeira o... Eu poderia repetir a pergunta? Claro que eu poderia. Durante todo o programa, o desafio ficou ali, alinhado na geladeira. Nossa, tentando apertar ela. Vamos lá. Ó, o desafio de hoje é um jogador coxa branca. E o desafio foi o seguinte. Passarinhos gostam muito desse jogador que marcou o primeiro gol alviverde no clássico Atletiba. E não é o Pisse. Vamos lá, Moraes, escreve aí. PVC já pôs, deixa eu ver se tá certo. Mostrem a lousa aqui, ó, pra cá. Desse lado de cá. Eu acho que todos vocês acertaram, porque temos aqui o Ninho!
muito bem. Aí, Moraes, conta a história do Ninho, então, vai. Poxa, o Ninho é um grande jogador também do Coritiba. Começou no clube com 12 anos de idade, já no infantil. Então já tomava esse leite em pó. Já tomava esse leite, é perfeito. Tomava leite em pó. Com certeza. E graças ao leite em pó que ele tomou, ele nesse, não só marcou o primeiro gol em atletivas, como ainda marcou mais 3 nesse jogo, né? Foi vencido por nós, Coxas, por 6-3, né? Placar final. Então, até hoje, o Ninho é o jogador que mais gols marcou em atletivas, né? Com os 4 gols dessa partida. Moraes, você sabe que o convidado geralmente leva um presente, mas esse é do meu filho, o Antônio. Você poxa, pode ver que está aberto. Poxa, ainda. Ah, que pena. Então, o André, dar, o meu tá? filho, o Coxinha, lá em casa, então, não, adoraria então, também, não, mas não, tudo não. bem, fica para uma próxima, então. Então, olha, Moraes, queria muito agradecer a tua presença aqui nesse programa especial do Centenário do Coxa. Eu agradeço o convite. Rapazes, muito obrigado por vocês terem vindo. E, mais uma vez, muito obrigado ao Grupo Helênicos, que, como o Celso já falou e eu falei aqui, foi importantíssimo para a realização desse programa especial. A gente espera que vocês tenham gostado. E daqui a 100 anos a gente volta para apresentar um dos 200 anos. Esperamos. Com certeza. Nossos né? filhos, com certeza. Né? Aquela só esperança. Que aí você vai ser noninho. Noninho. Não, eu vou ser. Não vou ser noninho, não. Tchau. Até o próximo Loucos por Futebol. Parabéns, Coritiba. Tchau. Mostra a coxa branca pra gente aí. Coxa, não, ali, melhor, não, é melhor não. Não, melhor não. Tá surpreendido por contrário. É melhor não, é melhor não. Vamos derrubar de jeito. Sul está brilhando, coxa branca. Meu Coritiba campeão do povo. Ah, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. Ah, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. Cori, cori, tibá, tibá, tibá. És o vovô, és tradição do Paraná, desde 1909, meu verdão, coxa branca, tua camisa faz meu coração vibrar. No alto de tantas glórias, a verde branca vive sempre a tremular. Azul é campeão estrangeiro. Na terra das araucárias, coxa branca nasceu para imperar. Desde 1909, Coritiba é a tradição do Paraná. Oh, glorioso, meu alviverde faz meu coração vibrar. Grande eterno Coritiba, são 100 anos a brindar.